Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal JP Games. Aqui quem fala é o João. Então, galera, vamos lá. Hoje eu vou fazer uma gameplay do clássico The King of Fighters 97 Global Match. Tô jogando no PlayStation 5. Você ainda que não é inscrito no meu canal, se puder, se inscreva. Se você gostar desse vídeo, esqueça de deixar o like. Vamos lá. Round one. Ready, go! Round three. Round four. Ready, go! Round one. Ready, go! Round two. Ready, go! Nice.
Round 3. Ready? Go! Round 3. Ready? Go! News Network. Round 1. Ready, go! Power away!
Round one. Ready? Go! Round two. Ready? Go! Round three. Ready? Go! Hey, come on, come on! Round one. Ready? Go! Yeah!
Round three. Ready? Go! Chizuru! Round 4. Ready? Go! Nice kick! Congratulations! Round 1. Ready? Go! K.O. Thank you. Winner.
Ezamero, Aichi, Round 3, Ready, Go! Come on. Round 1. Ready? Go! Ha! Ha!
congratulations! Então, galera, obrigado por assistir meu vídeo. Vou ficando por aqui. Até o próximo. Valeu, fui!